lugar, tipo, não abre e fecha. Primeiro 5 horas, eu acordo, fico fumando, tomando café, sozinha, sem nenhuma interferência. Quando eu estou escrevendo alguma coisa, eu anoto a qualquer hora do dia ou da noite, coisas que me vêm, o que se chama inspiração, né? Yeah.
gostaria de que elas fizessem com a boca. Carimbos. Carimbos. Carimbasse o vermelho. Cada um uma página. É sem beijar. Escrevo sem esperança que eu escrevo altere qualquer coisa. Não alterei nada. Então por que continuar escrevendo com eles? E eu sei. Porque no fundo a gente não está querendo alterar as coisas, a gente está querendo desabrochar de um modo ou de outro, né?